Desde 2006, existe uma lei que determina a leitura de jornais nas escolas da rede pública de Criciúma. A Lei número 4.844 foi aprovada pelo prefeito na época, Anderley Antonelli. Esse programa abrange as turmas do sexto ao nono ano do ensino fundamental. A importância de utilizar o jornal como um instrumento pedagógico e levá-lo para dentro da sala de aula o transforma em uma ferramenta prática para a motivação do ensino. Além disso, permite principalmente para novos leitores a chance de acesso ao jornal como estímulo ao prazer de ler e vincula à realidade social. Esta foi a lei desta edição e para se inteirar mais sobre ela é só acessar o site camaracrislima.sc.gov.br. E não esqueça, agora é lei.